Cheguei em Andahuaylas. Foi uma viagem de 10 horas desde Nazca até aqui e me custou 70 soles. Foi tensa de novo, outra viagem tensa. Eu não consegui dormir bem, simplesmente porque é muito zigue-zague, é muita montanha, o bônus balança demais. Aqui eu voltei para as montanhas, né? Tô nas alturas de novo. Essa cidade está situada a 3 mil metros de altura e não estou muito longe de Cusco. Eu não sei mais ou menos quanto tempo é, mas eu sei que não está muito longe. Nossa, como aqui parece com Cusco. Essa pracinha principal aqui parece muito com Cusco. Nada aqui, porque sempre quando eu pego ônibus noturno eu chego muito cedo, né? Não tem como fazer check-in até a meio-dia, então. E os créditos do meu celular acabou, não consigo acessar a internet. Mas antes de resolver tudo isso, eu vou tomar um cafezinho. Acabei de ver que não tem hostel aqui nessa cidade, porque ela não é muito turística. E só tem hotel. Tô chegando em um hotel aqui, mas parece ser nada para baixo de 20 dólares. E acabei achando um hotel barato. 50 soles a noite. Nunca antes havia sentido assim. Dando uma volta na cidade agora. E cara, zero turista. Não tem turista nessa cidade. Sim, eu pareço um ET para as pessoas, sabe? Fica, todo mundo fica me olhando. E se nos entregamos e lo perdemos por completo? E se nos tiramos a que esto sea cierto? Estava muito frio de manhã quando eu cheguei aqui e agora tá chegando perto do meio-dia. Vou falar, o sol tá bem forte. Então eu tava tentando ir para esse sítio arqueológico de Sondor. Aí eu fui no lugar que tem que você pega a van para ir para lá, mas tem que esperar encher a van, pelo menos 6 pessoas, e não encheu. Simplesmente não tem outro jeito de ir para lá. É uma hora de distância, o táxi é muito caro. Vou deixar para amanhã cedo. E se nos olvidamos de que todo es un secreto, aprendimos a ver amor y si es bueno, soltemos. Definitivamente as pracinhas no Peru estão de parabéns, são muito bem cuidadas, muitas flores e, claro, sem lixo nenhum no chão. A vivir um sueño nuestro, aunque no sea fácil, no siento lo imposible. Estava arrumando minhas malas aqui, minha mochila. Vocês não vão acreditar, mas eu achei um escorpião na minha mochila. Bem pequeno. É pequeno, mas é assustador. E tava dentro da minha mochila.
cedo. E hoje eu vou tentar aquela missão de novo. Que ontem não deu certo, né? Não consegui chegar até naquele sítio arqueológico, né? Que tem aqui perto. Porque os transportes aqui são bem difíceis. Mas hoje vai dar certo, sim. Então, aqui é onde saem as vans para Pacucha. Eu tenho que ir para esse lugar primeiro, que é uma vila, outra vilazinha próxima daqui. E de lá eu tenho que pegar um outro transporte para essas ruínas. Não é fácil, não. Mas eu acho que quanto mais difícil chegar no lugar, mais legal ele é, porque não deve ter turista nenhum lá. Darte mis noches llenas de amor, corazón, hablarle en poesía, cantarle a tu alma y llenarla de ilusión. Bom, cheguei em Pacucha. Acho que é esse o nome, Pacucha. É uma vilazinha bem pequena do lado desse incrível lago. E agora eu vou ter que achar onde que eu pego uma outra van para ir até essa trilha que vai até esse sítio arqueológico. Amor, te quiero dar amor quando sientas dolor. Salga el sol, besar todas tus lágrimas y darte todo mi amor. Cada día por amor, corazón. Bom, eu achei o transporte lá de Pacucha. Não demorou muito, eu achei. E me deixaram aqui no sítio arqueológico, finalmente. A primeira van que eu peguei custou 5 soles. E agora essa me custou 3 soles. E a entrada para o parque aqui custou 3 soles. Bom, esse sítio arqueológico, ele é da cultura Chanca. Eles viveram aqui entre 1000 a 1450. E logo depois os Incas vieram, né, e se estabeleceram aqui. De 1450 até os espanhóis chegarem, né? Mas, segundo estudos, esse sítio arqueológico tem mais de 2000 anos de idade. Então, isso que me trouxe aqui, porque é muito interessante, é muito antigo. E apesar de a cultura Chanca ter iniciado esse lugar aqui, né? Ter iniciado a construção desse lugar, o que a gente pode ver aqui hoje, grande parte é da cultura inca, na verdade, né? Provavelmente, quando os incas chegaram aqui e destruíram a cultura Chanca e se estabeleceram aqui, eles provavelmente destruíram grande parte disso e construíram sua própria cidade aqui, né? Então deve ser por isso que dizem que grande maioria do que a gente pode ver aqui é da cultura inca e não da Chanca. Eu realmente diria que isso é inca, porque quem já foi para Machu Picchu ou já viu, sei lá, vídeos e fotos de Machu Picchu, sabe muito bem que isso aqui está muito parecido com Machu Picchu.
estou muito feliz de ter vindo aqui, porque Machu Picchu já é um lugar tão massivo pelo turismo. Tem ninguém aqui, tem mais 3 outros turistas. Quase ninguém conhece esse lugar. E são ruínas incas também. Esse lugar aqui, ele foi feito pela cultura Chanca para ser um lugar de rituais, de cerimônias, e de acordo com eles e também de acordo com a cultura Inca, esse lugar aqui, ele tem uma energia muito forte que vem da terra. Então, é um lugar espiritual. Cheguei ao topo desse grande morro aqui. Cara, esse lugar aqui é sagrado, meu. Esse lugar aqui era um lugar muito especial para eles. Aqui de cima dá para ver o lago lá, ó. Bem longe, mas dá para ver ele. Que vista linda, cara.